Como é que é receber um prémio destes tantas vezes? Acho que é um sinal de que o meu trabalho é reconhecido pelas pessoas. Mas qual trabalho? Agora é que se põe a pergunta. É o não, porque é mulher de 7 ofícios, quer dizer, faz tudo, é workaholic. Portanto, estamos a falar da Judite de Sousa, da direção de informação, da Judite de Sousa, jornalista, da Judite de Sousa, pivô, da Judite de Sousa, entrevistadora, da Judite de Sousa, moderadora de debates. Estamos a falar de qual? Estamos a falar dessa mulher que realmente faz muita coisa. Porque gosta de fazer muita coisa e é incapaz de dizer qual das coisas gosta mais de fazer. Não, mas agora a falar a sério, em que água é que se sente mais peixe? Qual é que é aquela área dentro do jornalismo, porque acabam por ser tudo áreas ou modalidades, se estivéssemos aqui a falar de desporto seriam várias modalidades jornalísticas, em que a Judite se sente mais em casa ou que acha que o público a ver mais em casa? Aquilo que o público vê não é exatamente aquilo que eu sinto. Eu acho que as pessoas gostam de me ver como entrevistadora, gostam da minha assertividade e da forma como eu encaro as pessoas através das minhas perguntas. Embora aquilo que eu mais retenha na minha profissão seja a reportagem, porque eu antes de ser apresentadora fosse do que fosse e antes de ser entrevistadora fosse do que fosse, eu fui durante 12 anos exclusivamente repórter e é isso que me ficou no sangue, no corpo e na cabeça, e é isso que eu mais sinto em relação ao jornalismo, ao trabalho de repórter. Mas a Judite tem aquela noção de que há então um jornalismo de primeiro e outro de segundo, ou seja, que quem é o repórter que vai para campo e que vai à procura da história ou que vai para um cenário de guerra é mais jornalista que o outro que faz, ou modera debates, ou entrevistas, ou não tem nada a ver, são só áreas diferentes. São áreas diferentes, mas acho que uma pessoa quando começa como repórter e desenvolve a reportagem durante muitos anos, isso vai-lhe dar outra estaleca, outra bagagem para enfrentar outras disciplinas jornalísticas. E talvez o meu caso tenha um pouco a ver com isso. É que, contrariamente a muitas colegas minhas e a muitos colegas meus que fizeram praticamente toda a sua carreira apenas no estúdio, eu tenho, antes do estúdio, um percurso de 12 anos de pé no chão. Uma grande caixa de ferramentas, é como se fosse uma caixa de ferramentas que se vai enchendo. Muitos, muitos parabéns. Obrigada, e que venham mais. Obrigada, muito obrigada.